Então, pessoal, a gente está indo agora rumo ao local da obra, da próxima obra que a gente vai começar. Convido vocês aí a estar acompanhando mais uma série, mais um passo a passo que a gente passa ali as informações construtivas do Light to Frame e também ensinando nossos alunos. Inclusive, é os alunos que estão montando essa obra. Ó, pessoal, que legal. A gente está dando oportunidade para mais pessoas entrar no mercado, continuar o que a gente passa no nosso curso, tá? Então, vamos lá. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Renato Santana. Vai começar mais uma série para vocês de obra. Qual que é a obra, pessoal? A gente vai fazer mais uma casa de steel frame. É exatamente ali atrás, pessoal. Já tá a movimentação da fundação, já tá a movimentação do pessoal da hidráulica, da elétrica, que vai estar iniciando essa parte de radier para nós. O aço já tá acontecendo, a gente vai mostrar também para vocês. A gente já tá montando lá na nossa academia a estrutura que vai entrar nessa obra aqui, mais uma de steel. Vem acompanhando com a gente aí, vocês vão passar de ano.
Fala pessoal, bom dia. Olha lá pessoal, já começou a produção aqui na academia. O quê? É pessoal, da obra lá, ó. Já estamos montando o primeiro painel ali, pequeno, né? Tô instruindo. Ó, o Dinael é aluno nosso, tá aqui participando, junto com um colega também, tá? O Vitor vai estar ali também na sequência ali, orientando que eu vou ter que ir lá pra obra pra poder conferir o radier. Vem comigo que vocês passam de ano.